A próxima receita também é uma receita gourmet, é com recheio. Esse ovo se chama brigadeiro gourmet. Já tomei o cuidado de preparar a casca também antes, como eu ensinei para vocês em outras receitas. Então a casca já está pronta na geladeira. Agora eu vou tomar o cuidado de preparar o recheio, que é um recheio de brigadeiro simples, que vai leite condensado. Esse recheio você pode tanto preparar ele no fogo quanto no micro-ondas. O tempo de preparo só vai variar de acordo com o equipamento que você usar. Mistura o creme de leite. E o mais legal é que esse brigadeiro eu vou preparar com cobertura premium leite, Kibbles. Não vou utilizar chocolate em pó. A diferença é o quê? Por ser chocolate em barra e ter gordura, o teu brigadeiro vai ficar mais cremoso. Ponto de colher para você espalhar, trabalhar com recheio do ovo, do bombom ou até mesmo de um bolo de Páscoa. Enfim, é só misturar os três ingredientes. Tá pronto, vou levar ao fogo, vou preparar ele em fogão. Então, por volta de uns 10, 12 minutos, vou acender o fogo, fogo médio. E cozinhar. Aqui o brigadeiro já está pronto. Eu já resfriei ele na geladeira por mais ou menos uma hora. Essa aqui é a textura dele, então. Bem cremoso. Essa textura colherável, mais cremosa, é devido à cobertura que você utilizou. Se você utilizasse um chocolate em pó, ele ia ficar muito mais pesado e com a textura um pouco mais elástica. Então isso poderia te impossibilitar de espalhar ele na casca do ovo. Como eu já preparei a casca antes, simples, naquele mesmo procedimento que eu passei para vocês, a forma, o silicone, a gente só vai aplicar aqui agora o recheio. Ele também é um sistema fácil. Eu prefiro fazer assim porque seria, isso é um ovo que você pode compartilhar e comer de colher. Você também tem a opção de fazer camadas e utilizar um recheio como no procedimento de camadas. É um pouco mais complicado e mais demorado e o teu ovo também acaba ficando mais sensível. Então você prepara na casca mais grossa, você consegue ter mais resistência, dependendo até da região que você mora. O ovo ele consegue resistir mais por conta do calor. Então fica aí a dica para vocês. Muito simples. Também o mesmo esquema de embalagem. Aqui você pode finalizar ele de duas maneiras. Eu vou optar por colocar o granulado diretamente aqui. Você pode colocar, preencher com chocolate e depois colocar o granulado por cima, ou então aplicar o granulado diretamente aqui. Dessa maneira, eu vou utilizar o granulado para flocos, que é um granulado um pouco mais grosso, ele tem uma aparência melhor, porque ele é maior. Então eu vou utilizar ele. Abrir a embalagem. E a textura dele, o tamanho das partículas dele é um pouco maior. Dá um visual muito mais bonito no brigadeiro, no ovo, ou até mesmo no brigadeiro que você possa fazer. E o legal é você preencher toda essa casca aqui. Com o granulado. Para finalizar, você pode fazer alguns arabescos com cobertura branca ou até mesmo com a meia amarga ou a blend. A branca seria legal porque ela ia quebrar um pouco essa coloração, ia dar um destaque legal aqui. Agora a gente leva para o freezer novamente, só para poder
finalizar e o recheio ficar um pouco mais endurecido. Coisa de mais 5 minutos, depois é só desenformar e comer. Pronto. Já deu tempo. Para desmoldar ele da forma, usa aqui uma tábua ou alguma superfície reta para poder virar. Tira. E vira. E aqui está o ovo. Brigadeiro gourmet. Você pode consumir ele também compartilhando com o namorado, a namorada, o pai, a mãe, o filho, enfim. Com uma colher. É uma receita nova, é uma tendência nova para 2015, para criação de elaboração de ovos de Páscoa. Então, é uma coisa cremosa, bonita e muito saborosa. Simples, prático e autêntica. Isso é a originalidade da cozinha brasileira.